de Lyon, viveu um dos maiores santos da França, São João Maria Vianney, o Santo de Ar. Esta é a cidade de Ar hoje. Pouco mudou desde os tempos de São João Maria Vianney. Continua com seu ar de aldeia calma e tranquila. Já podemos ver ao centro da vila a Basílica de Santa Filomena e de São João Maria Vianney e a antiga Igrejinha de Ar. Do alto, podemos ter uma melhor visão da Basílica e da cidade de Ar. Batizado em 8 de maio de 1786, ele era o quarto de 6 filhos. Seus pais, principalmente sua mãe, Maria Beluz, educaram o pequeno João desde a mais tenra infância no temor de Deus, no amor à Virgem Maria, aos santos e na oração. Era tão grande a sua devoção à Virgem Maria que ele até acrescentou o nome dela ao seu próprio, passando a chamar-se de João Maria. São João Maria Vianney dirá sempre aos seus ouvintes durante toda a sua vida: a Virgem Maria sempre foi o meu mais secreto e ardente amor. Eu a amei desde os meus mais tenros anos. Na verdade, a amei antes mesmo de conhecê-la. Quando ele ainda era bem pequeno, explodiu a Revolução Francesa, fruto do racionalismo. A violência desenfreada dos revolucionários causara grande destruição em várias cidades francesas, inclusive em Lyon. A religião passou a ser perseguida e estritamente proibida. Os religiosos que se opunham a ela foram exilados ou mortos. Muitas igrejas foram profanadas, fechadas e destruídas. Satanás reinava, ele, o pai da revolução e de tanto mal. Mas, apesar de todas essas desgraças, os Vianney permaneciam fiéis a Deus e a Nossa Senhora, perseverando na oração e na caridade cristã todos os dias, apesar de a igreja de sua vila também ter sido fechada. Viviam no temor de Deus, rezando o Santo Rosário todos os dias. O pequeno João Vianney, ao mesmo tempo em que crescia em idade, também crescia cada vez mais em sua vida de oração profunda e de piedade. Frequentemente, sua mãe o surpreendia, de joelhos, rezando sozinho no estábulo, imóvel, diante da sua pequena imagem da Virgem Maria, que ele levava consigo no bolso do paletó, aonde quer que fosse.